Principais desafios, primeiro, a redução do tamanho do Estado, a redução dos gastos públicos, para que passe a, de fato, existir dinheiro para os investimentos nas áreas decisivas, redução das desigualdades, com certeza, investimento firme do setor, com parceria com o setor privado, infraestrutura, em todo o Brasil, a infraestrutura que vai garantir que o Brasil possa crescer de forma permanente, sustentável, gerando riqueza e empregos para a população brasileira. E o principal de outros dois pontos fundamentais, um que precisa de uma organização de curto prazo, e acredito que o próprio Parlamento terá um papel importante, que é o tema da segurança pública, não tenho dúvida nenhuma. E o último, que na verdade é o primeiro, educação. Educação, mas para que a gente possa ter de fato condições de um investimento permanente, de uma união nacional pela educação de verdade, para que a gente possa se preocupar com as nossas crianças desde o início, desde a creche, e também do jovem hoje que não estuda, não trabalha, a gente precisa dos outros pontos. A gente precisa de um país que gaste menos com a burocracia, menos com as corporações, um Estado que dê segurança para o setor privado voltar a investir de forma permanente, isso é fundamental, a taxa de investimento precisa crescer, e tendo infraestrutura, a gente sabe que isso vai facilitar, melhorar a produtividade das empresas brasileiras, das empresas pequenas, médias ou grandes, a infraestrutura vai garantir isso, e para que a gente possa ter aí sim um Estado que possa investir nas funções fundamentais, que são saúde, educação e segurança. Essa é a base. Agora, hoje se promete muito investimento nessas três áreas e não se tem recurso. Os estados estão cada vez com menos recursos para investimento. O governo federal, da mesma forma, a gente está vendo a escalada da violência em todo o Brasil, tem que ter um freio nisso. E do ponto de vista estratégico e definidor, é a educação como instrumento de transformação da vida das pessoas, a educação, inclusive, conectada ao Bolsa Família, para que a gente possa garantir a essas famílias que hoje têm o mínimo para sua subsistência, condições que seus filhos possam ter uma educação de qualidade. Então, criar um programa complementar ao Bolsa Família, para que essas famílias possam, de fato, colocar seus filhos para estudar efetivamente, tendo melhores resultados com isso, mais melhores chances de emprego no futuro. E para que tudo isso aconteça, eu tenho certeza que a gente precisa, como eu disse, da educação como ponto fundamental. E para o início desse trabalho, a gente precisa ter coragem de enfrentar um Estado, eu digo um Estado como um todo, governo, os municípios e a União, que hoje gastam muito com a burocracia, gastam muito dos seus recursos, aliás, gastam mais do que arrecadam muitas vezes, no caso do governo federal, isso é um absurdo, a gente já paga tantos impostos e a gente ainda tem um Estado que gasta 150 bilhões a mais do que tem de arrecadação. Então a gente precisa reduzir esses custos para a gente poder pensar lá na frente, redução de carga tributária, simplificação do sistema tributário, redução da sua carga para a sociedade. Inverter essa situação onde hoje proporcionalmente os que ganham menos pagam mais impostos dos que ganham mais. Então acho que tem muitos desafios, mas se eu fosse escolher um desafio que seria estruturante, definitivo para o futuro do Brasil, eu acredito que é a educação. É claro que para que a gente tenha condições de fazer esse investimento, a gente tem que olhar de forma muito realista. Hoje, o Estado brasileiro, o governo federal, os estados e os municípios não têm recursos para investimentos a longo prazo. É para isso, por isso que eu digo que reduzir os custos do Estado, reduzir a burocracia, enfrentar, não digo, dialogar com as corporações públicas, mostrando que não dá mais para a gente gastar o que a gente gasta. Dialogar com parte do setor privado, que hoje usa 285 bilhões do orçamento federal, e muitas vezes esse recurso não beneficia o cidadão, não gera emprego para o povo brasileiro. Então, para a gente reorganizar o Estado, para que a gente tenha aí sim um objetivo definitivo
que é garantir as condições, né, de investimento na área de educação. A gente estava olhando alguns dados, né, do censo do ano passado da educação, a gente vê que metade das escolas de ensino fundamental não tem internet, a evasão escolar entre 15 e 17 anos, na média do Brasil, algumas regiões do Nordeste é maior, 11% de taxa de evasão, a distorção séria, enorme, né, nos últimos anos do ensino fundamental, 34%. Isso precisa ser olhado com muito cuidado, porque esse é o caminho, né, melhorando a qualidade da educação e dando condições para que as crianças estudem mais tempo, né, com mais qualidade, aí sim nós vamos dar condições para que esses empregos, que vão aparecer com muito mais qualidade, porque com a revolução tecnológica cada vez mais, né, vai se precisar de mais qualidade para conseguir um emprego, a gente vai precisar garantir isso para que os nossos jovens não passem o que tem passado hoje, que é exatamente ficar sem futuro. Não estudam, não trabalham e muitos deles, infelizmente, entregues às facções criminosas em todo o Brasil.